Welcome. This is Blue Space. Xerope é uma palavra francesa que quer dizer cálice. Francesa. Então eu vou começar novamente. Gostaria de não ser interrompida. Minha música, gente! Silvetty, Montilla. Vem cá, vem, gente!
Aí você vai pegar e um feijão no leite. Alô, muita gente fala besteira, porque eu não vou falar, né? Vamos aplaudir, fala aí boa noite pra você, Vitor. Você não vai botar na boca, porque não, mas agora eu tô querendo saber, você vai responder com amor, hein? Lógico, pessoal, cara, boa noite, Silvetty. Boa noite a todos, Silvetty. Boa noite. Tô falando, sejam bem-vindos todos aqui à tristeza. E só lembrando, Silvetty, que é 16 e 17 de março, nós vamos comemorar 23 anos de Blue Space. Então todos convidados. Você vai ver? Quero, eu tô vendo minha agenda. Mas como minha agenda tá faltando agora. Acabou, tá linda, Vitor. Mandei fazer um vestido lá, Magazine Luiza. Você me aguarda até eu chegar. Quero chegar. Tá bom, vamos aos aniversariantes? André Guilherme, cadê? Aplauso! Quem é o André? Vem aqui, André, por favor. Vem aqui, hein, quem é homossexual? Alô, Oliveira! Tá vindo por aqui, tá? Só por aqui, ó. Por debaixo. Aí! Alô, André. Bruna Pereira! Vem, Bruna, puxa, pode. Ó, vai ver se não é perto de Vareleiros.
tem? Tem aí. Vamos saber as profissões, né? Cabeleireiro. E vai continuar. Eles não sabem se eu chegar na loja do Mac. O Mac. Boa, galera. E você, Bruna? Seu amigo está aniversariando, não colocou o nome? Então não sobe. Cadê ele? William, rapidinho, vem, William. A pedido do seu amigo. Vem. Aqui, William, não é esse? É, vocês só querem que eu brinque com miniatura. Bicha, você é homossexual ou não? Qual é seu nome? Ah, não é o William. Da onde você é? Ai, quem gritou? São três ritmos, um samba, um axé e um funk. Os melhores vão ganhar prêmio. Primeira música. Dificuldade na dança, faz a minha patotinha, junta ele. Essa minha tesoura, vai! De olho, sonho de lá, te muda. Quem sabe que eu estou, já pensei a banda. Acho que vive se joga, também vai eu esperando. Toda essa riqueza, joga na marinha, joga na marinha. Você vai entender o ritmo, você tá no nome do lugar. Vamos pro próximo ritmo, essa bicha. Eu estou um pouco cansada. Só um pouquinho, vai.
desculpa, ah, Vitor. Azeda, azeda a beira da minha pulseira. Agora todos pra frente com nove cabelos. Quem tiver labirintite não roda, hein? Na frente todos. Como viadinho. Agora você sozinha. Se não bater, pega o arroz dela. Menina, não deita. Você tira o óculos pra dar o seu apelido. Alguém trouxe fogo, cara? Trouxe, tá gritada, Léo. Trouxe também? Quer um pedacinho do camarim? Não esquece? Parabéns. Quer tomar alguma coisa, Léo? Não, a casa também não tá dando mais nada. A casa tá. Você quer tomar o quê? Eu não sei, bora ser outra. Bruna, obrigada, viu, meu?